Em nome de Pátria, et Filii, et Espírito Santo. Amém. Introíba da Latari Dei. Iudicame Deus, et discerne causa mea de gente non sancta, abomine iniquo et doloso, erue me. Emite luce in tuam et veritate in tuam, ipsa me deduxerut et adduxerut in monte sanctum tu et in tabernacula tua. Confitebor tibi in citera, Deus, Deus meus, quare tristis es anima mea et quare conturbas me. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Introiba da Lutari Dei, adiutorio nostrum in nomine Domini. Confiteo Deo Omnipotente, Beate Maria, Semper Virgine, Beato Michael Arcangelo, Beato Ioane Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, Omnibus Sanctis et Vobis Fratres, Quia Pecavi Nimis, Cogitatione Verbet Opere, mea culpa, mea maxima culpa. E de precor Beata Maria, Semper Virgine, Beato Michael Arcangelo, Beato Ioane Baptiste, Sanctus Apostolos Petro et Paulo, Omnes sanctus et vos fratres, orare pro me ad Domino Deo nostro. Amém. Confite o Deus Onipotente. Misericato vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternum. Indulgência absolutione, et remissione peccatorum nostrorum tribat nobis omnipotens et misericordes dominus. Deus, tu conversus, vivificabis nos. Ostende nobis Domine misericordiam tuam. Domine exaudi ratione meam. Dominus vobiscum. Oremos. Adorate Deo omnes angeli eius, saudivi et letata Sion, et exulta vero te filia iude. Dominus regnavit, exultet terra, detentur insule multe. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et in semper et in saecula saeculorum. Amen. Adorate Deo omnes angeli eius, audivit et letata Sion, et exulta vero te filiae iude. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bone voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter maniam gloriam tuam. Domine Deus, Rex celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii Unigenite, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, Quitolis peccata mundi, miserere nobis, Quitolis peccata mundi, suscipe deprecatione nostram, qui sedes ad exeram patris, miserere nobis, quoniam tu solus santos, tu solus dominus, tu solus altissimus, Iesu Christe, um Santo Espírito, em glória dei Patris. Amém. Dominus vobiscum. Oremos.
Familiam tuam quaesumus Domine, continua pietate custodi. Utque in solat spe gratiae celestis initiatur, tua semper protectione muniatur. Per Domino nostrum, Iesum Christum, Filium tuum, qui te convivi te reinet, in unitate Spiritu Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Podem sentar hoje, quinto domingo, depois da Epifania. Leitura da Epístola de São Paulo, apóstolo aos Colossenses. Irmãos, como eleitos de Deus, santos e amados, vesti-vos com sentimento de compaixão, com bondade, humildade, mansidão e paciência. Suportai-vos uns aos outros, e se um tiver motivo de queixa contra o outro, perdoai-vos mutuamente. Como o Senhor vos perdoou, assim também vós. Sobretudo, revesti-vos do amor, que é o vínculo da perfeição. Reine em vossos corações a paz de Cristo, para a qual também fostes chamados em ser um só corpo, e sede agradecidos. Que a palavra de Cristo habite em vós com abundância, com toda a sabedoria, instruí-vos e aconselhai-vos uns aos outros. Movidos pela graça, cantai a Deus em vossos corações, com salmos, hinos e cânticos inspirados pelo Espírito. E tudo o que disserdes ou fizerdes, que seja sempre em nome do Senhor Jesus, por Ele dando graças a Deus Pai. Timebuti gentis nomen tuum Domine, Domines reges terra e gloriam tuam. Quoniam edificabit Dominus Sion, et videbitur in majestatis sua. Aleluia, aleluia. Dominus regnavit, exultet terra, et tentur insule multe. Aleluia. Dominus vobiscum, sequência Santo Evangelii segundo Mateus. Naquele tempo Jesus disse a seus discípulos esta parábola. O reino dos céus é como alguém que semeou boa semente no seu campo. Enquanto todos dormiam, veio o seu inimigo, semeou joio no meio do trigo e foi-se embora. Quando o trigo cresceu e as espigas começaram a se formar, apareceu também o joio. Os servos foram procurar o dono e lhe disseram: Senhor, não semeaste boa semente no teu campo? De onde vem então o joio? E o dono respondeu: algum inimigo fez isso. Os servos perguntaram ao dono: queres que vamos retirar o joio? Não, disse ele, pode acontecer que ao retirardes o joio, arranqueis também o trigo. Deixai crescer um e outro até a colheita, e no momento da colheita direi aos ceifadores: retirai primeiro o joio e amarrai-o em feixes para ser queimado. O trigo, porém, guardai-o no meu celeiro. Evangélica dicta de entro nostra delicta.
Nós já estamos chegando no fim do tempo depois de Epifania, já na próxima semana teremos o domingo da 70ª, já de preparação para a quaresma. E nesse encerramento, a igreja nos coloca o evangelho da parábola do joio e do trigo, tão conhecida, uma das poucas parábolas que Jesus explicou, né? Jesus compara muitas vezes a igreja a um campo, e quando ele fala de reino, aí ele se refere exatamente à igreja. O reino de Deus é semelhante a um campo que, no qual foi semeada a boa semente. Esse campo, como eu disse, é a igreja. O semeador é Jesus Cristo, e veio do Pai para semear boa semente em seu campo. Semeia em primeiro lugar a palavra de Deus, os sacramentos, essa palavra de Deus que é transmitida para nós através da igreja. São duas as fontes da revelação, a Sagrada Escritura e a tradição, que nos são apresentadas exatamente pelo magistério da igreja. Então, três aspectos da revelação: Sagrada Escritura, tradição e magistério. Tradição sem magistério, nós nos perdemos, ficamos no subjetivismo. E a igreja, assistida pelo Espírito Santo, nos vai trazendo todo o depósito da fé e vai nos aplicando, nos mostrando em todos os tempos, sobretudo de acordo com as novas realidades e necessidades que vão aparecendo. O importante é que o magistério é transmitido pela igreja sob a assistência do Espírito Santo, numa homogeneidade, sempre fiel à doutrina, ao depósito da fé. Mas o que nós vemos aqui é que o inimigo vem e semeia a má semente. Hoje fala-se que a igreja ela é santa e pecadora. Isso é um erro. A igreja não é santa e pecadora, a igreja é santa. E até uma verdade de fé: credo in unam santam catholicam et apostolicam ecclesia. Eu creio na igreja una, santa, católica e apostólica. Porque o seu fundador é santo, porque os seus sacramentos santificam, porque ela, a alma da igreja é o Espírito Santo, e porque ela faz os santos, ela santifica. Mas a igreja é cheia de pecadores. Ela é santa, por isso penitente, por causa dos pecados dos seus filhos. E o que tem de pecado não pertence à igreja. É esta má semente que o inimigo colocou para criar a confusão. E é muito importante esse simbolismo que Jesus coloca aqui. Primeiro vem o pai de família e semeia a boa semente. Depois vem o inimigo. E Jesus fala: enquanto dormiam, veio o inimigo e semeou a má semente. Um dos grandes problemas da história da igreja é a falta da vigilância. Quando não há vigilância, quando a igreja não exerce, e deve sempre exercer, a igreja sempre exerce, os homens é que falham, o chamado ius puniente, o direito de punir, como o próprio São Paulo já coloca lá na Epístola aos Coríntios, como o próprio Cristo já fala, né, se não quiser ouvir a igreja, seja como um gentio ou um publicano, a igreja tem que ter esse cuidado, né, de vigiar sempre, né? E a função, por exemplo, do bispo é da vigilância, daí a palavra episcopos, tem esse sentido de vigilante, né? Esse cuidado que a igreja tem que ter de vigiar, né, para que os inimigos não entrem e não semeiem a má semente. Mas é interessante que o joio de que fala Jesus, ele cresce juntamente com o trigo e se parece com o trigo, e engana. Só que é uma erva daninha, e ele engana. Quando os servos vão ao dono do campo e perguntam
o senhor quer que arranque o joio? Ele disse, não arranque o joio, pois pode assim arrancar também o trigo. Porque as raízes do joio, elas se entrelaçam nas raízes do trigo. E se arrancar o joio, certamente vai arrancar o trigo e vai perder muito trigo. Então deixe todos juntos. No tempo da colheita, eu mandarei tirar o joio e queimarei, e o trigo eu recolherei no celeiro. Assim também é a igreja. Nós temos joio e trigo todos juntos. Convivemos juntos, bons e maus, fiéis e não tão fiéis, porque fiéis todos são pelo batismo. De qualquer forma, esta convivência, ela é permitida por Deus para a penitência dos bons e para a conversão dos maus. E a igreja tem que exercer essa vigilância para que os maus não influenciem os bons. É um grande desafio e pelo qual a igreja passa desde o início. Nós já tivemos no início da igreja, logo depois de ordenado bispo, um apóstolo traz Jesus e vende Jesus por dinheiro. Vem um outro que foi escolhido para ser o chefe e logo nega Jesus. Os outros fogem, fica apenas um, que é o João, pois estava lá com Nossa Senhora. E assim a igreja vai enfrentando, desde o início da história, esse grande problema de inimigos que vão se infiltrando para destruí-la, para por dentro mexer, sobretudo na sua doutrina, naquilo que ela crê e na sua moral, naquilo como ela age. E usa de vários meios, e o demônio trabalha realmente para destruir a igreja, porque a igreja é sacramento de salvação. Quando Jesus falou, as portas do inferno não prevalecerão contra ela, ele disse isso exatamente porque as portas do inferno, as portas iriam tentar prevalecer, iriam tentar suprimir a igreja ou mudar o sentido da própria igreja, mas não iriam conseguir, porque a igreja, graças a Deus, ela é humana nos seus membros, mas é divina na sua essência e tem como alma, como que dá a vida, o próprio Espírito Santo. Portanto, nós, apesar de vermos na história da igreja, e foram muitas as crises, praticamente todo o tempo nós vemos a história da igreja, os inimigos se infiltrando de uma forma ou de outra, né? Isso de modo bem claro, mas sempre a igreja, ela vence. Por quê? Porque quem guia a igreja é o Espírito Santo. Então nós temos que confiar na igreja, sabendo que estamos sujeitos também a nos enganarmos diante dessas articulações e dessas mentiras que o demônio muitas vezes coloca. Mas temos que confiar na igreja. Vemos, por exemplo, na época do protestantismo, quanta crise. Se for olharmos para trás, estava vendo outro dia, na época de São Gregório VII, meu Deus do céu, qual foi a grande luta de São Gregório VII? São Gregório VII, século X, século XI, mais ou menos, qual foi a grande luta? Luta contra as investiduras, ou seja, o poder secular queria mandar dentro da igreja, luta contra a simonia, porque se vendiam dioceses, vendiam abadias, vendiam sacramentos, luta contra o chamado nicolaísmo, que é o concubinato dos clérigos, que sacerdotes, sobretudo, viviam amasiados, alguns até casados, né, como sacramento, a partir daí que passou a ter como impedimento matrimonial, porque antes havia só uma proibição, e a grande luta de São Gregório VII para combater esses erros que havia dentro da própria igreja. E sempre foi assim, uma hora é moral, outra hora é questão de fé, e hoje não é diferente. Então, nós não vamos nos escandalizar, e infelizmente esses escândalos acontecem, mas vamos confiar em Deus, confiar na igreja, e nós procurarmos ser bons católicos, rezarmos pela igreja, rezarmos pelas autoridades da igreja. Vemos no tempo de Lutero, por exemplo, quanta crise, meu Deus. O Concílio de Trento, para ser feito,
Quanta luta, quantos embates, quantas discórdias, quantas contrariedades. Antes do Concílio de Trento, foram feitos vários sínodos ou pequenos ou concílios menores e não conseguiram. E vem, aparece um Martinho Lutero, que encontra um terreno minado, e ele só conseguiu fazer aquela revolução protestante porque havia um ambiente para isso. Terreno minado, o campo todo cheio de joio no meio. E Lutero, então, se coloca como um grande reformador, e como grande reformador, vai contra a igreja, contra o Papa. E havia realmente problemas, um Júlio II que só pensava em guerra, um Leão X que cuidava mais das artes como mecenas, um Alexandre VI que tinha uma vida moral depravada, mas era o Papa, estava lá. E Lutero vai e se revolta contra a igreja, se revolta contra o Papa e o chama de anticristo, e como um pseudo-restaurador quer fazer uma restauração da igreja, separando-se da igreja. E nós sabemos as consequências disso tudo. Mas a igreja sempre viva faz lá o Concílio de Trento, e que enfrenta muitas dificuldades. A gente vê um São Vicente de Paula, 100 anos depois do Concílio de Trento, ainda estava tentando lá na França colocar em prática aquelas normativas do Concílio de Trento para a escolha dos bispos. Foi um grande problema. Ele conseguiu uma proeza de que fossem nomeados os bispos acima de 16 anos de idade, para ver como era a situação. Havia lugares no interior da França que o sacerdote não sabia nem a fórmula da absolvição. Mas a igreja passou por tudo isso. Veio o Concílio de Trento, tivemos aí tantos santos. Foram os grandes reformadores, os santos, dentro da igreja, né? Em obediência à igreja, unidos, em comunhão com a igreja. Vemos um Santo Inácio, que faz lá o voto de obediência ao Papa, uma Santa Teresa, que reforma a ordem carmelita com São João da Cruz, o próprio depois São Vicente de Paula, naquela época ainda São Pedro de Alcântara e São Francisco Xavier, São Pedro Canísio, lá na região da Alemanha, depois as missões, enfim, a igreja sempre firme. É esse campo. Deus vai permitindo. Nós hoje temos essa tentação também de que acharmos que nós vamos ser um grupo de puros, enquanto os outros são impuros. Existe muito essa tendência em nós, né? Somos os puros, os outros são impuros. Temos que ter muita humildade de agradecer a Deus as graças que nós temos com relação à doutrina, com relação à liturgia da missa na forma tradicional, na forma antiga. Temos que agradecer a Deus. Mas não vamos nos achar melhores do que os outros, porque nós não somos. São Paulo diz, pela graça de Deus sou o que sou. Então temos que ter humildade de reconhecer que nós não somos merecedores dessas graças. Mas isso exige de nós uma santidade maior, porque nosso coração também é esse campo que Deus semeia a boa semente, e que vem o demônio e coloca lá o seu joio dentro de cada um de nós. É o joio do orgulho, é o joio da vaidade, é o joio da autossuficiência, da inveja, do espírito mundano, que muitas vezes nós deixamos penetrar dentro de nós. Então, o que a igreja espera de nós e quer de nós é uma verdadeira santidade, e que não nos deixemos levar por esses joios que o mundo coloca. É muito significativo esse termo vigilância. No Evangelho nós vemos o termo vigilância em vários momentos. Jesus falando do servo vigilante, falando lá no Horto das Oliveiras, vigiai e orai para não cair em tentação. Mas essa vigilância também deve ser dentro de nós, para que não aconteça que nós, tendo pregado aos outros, como nos fala São Paulo, nós mesmos venhamos a ser reprovados. Então a igreja espera de nós a santidade de vida, buscar realmente viver
de acordo com a vontade de Deus, e não nos deixar levar por essas situações que o mundo nos coloca, e muitas vezes até aproveitando das nossas dificuldades, porque o demônio conhece os nossos defeitos, conhece, né, de que nós somos capazes, até mais do que nós mesmos, sabe onde é o nosso ponto fraco. Se somos fracos no orgulho, ele pega por aí. Se somos fracos na sensualidade, ele vai por esse lado e vai nos derrubando, vai minando com a sua má semente. Então nós temos que ter vigilância. Mas Jesus fala também da oração. Então, vigilância e oração. Mesma coisa na igreja, né? Preciso que a igreja se volte para as duas colunas, né? Nossa Senhora e a Eucaristia. Daí a importância da Santa Missa para nós, né? É uma missa bem celebrada, mas também vivida, né? Me lembro de Dom Antônio de Castro Maia, dizia, né, que nós devemos viver a missa durante a semana, né? Vamos à missa no domingo, mas a missa deve ter reflexo durante toda a semana para nós. Nós às vezes cuidamos da missa diária, e é importante, é necessário, quem pode, né? Mas mais do que isso, devemos viver a missa. E viver a missa é oferecer-se a cada dia em sacrifício com Jesus no altar onde é celebrada a Santa Missa. Viver a missa é ter humildade, é saber oferecer as dificuldades da vida, é saber viver a caridade com o próximo, como Jesus que dá a vida pelas suas ovelhas. E assim é viver a missa. Portanto, se nós fazemos dessa forma, nós vamos trabalhar pela igreja. E é claro, onde puder esclarecer, onde puder levar a palavra de Deus, o Evangelho, puder levar a doutrina, sim, fazemos. Puder alertar aqueles que estão no perigo de caírem no pecado, também vamos alertar, vamos orientar, mas sobretudo vamos buscar a vida de santidade. Como eu disse, nós não somos católicos de primeira classe e não consideremos os outros como se fossem de uma classe inferior. Muito pelo contrário, quanto mais se dá, mais será cobrado. Então vamos viver como católicos, fiéis à doutrina da igreja, fiéis à tradição, fiéis ao magistério, vivendo essa unidade como Deus Nosso Senhor quer, mesmo que tenhamos que sofrer por causa disso. E Deus Nosso Senhor vai estar sempre conosco. Deus olha muito as nossas intenções, olha muito o que nós queremos, desde que nós busquemos fazer. Portanto, na parábola do joio e do trigo, olhemos o campo da igreja e vejamos qual é a nossa missão dentro da igreja. Olhemos também para o nosso coração e vejamos se não estamos deixando o inimigo semear a má semente, se não estamos vigiando o necessário, ou não estamos nos fortalecendo pela vida de oração, dos sacramentos e a prática das virtudes, para que quando chegar a hora da colheita, o Senhor vai dizer ao servo, né? Vinde, servo bom e fiel, foste fiel no pouco, eu te darei a intendência de muitos, entra na alegria do teu Senhor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Todos de pé, professemos juntos a nossa fé. Vamos acompanhar aí com o sacerdote. Credo in uno Deo, Patri omnipotente, factor in cieli et terre, visibilium hominum et invisibilium, et in uno Dominum Iesum Christum, filium Dei unigenitum, et ex patre natum, ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genito non factum, consubstantialem patri, per quae omnia facta sunt. Qui propter nos homines, et propter nostrum salutem, descendit de celis. Et incarnatus est, Espírito Santo, ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus est pro nobis, sub Pôncio Pilato, passus et sepultus est.
et resurrexit tertia die, secundum scripturas, et ascendit in celum, sedet ad exeram patris, et iterum venturus est cum gloria, iudicare vivos et mortus, cuius reini non erit finis. Et in spiritum sanctum dominum et vivificantem, qui ex patre filioque procedit, qui cum patri et filius simul adoratur, et cum glorificatur, qui locutus est per profetas, et unam santam catholicam, et apostolicam ecclesiam, confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Saecula saeculorum, Dominus vobiscum, sur sum corda, graças agamus Domino Deo nosso. Verdine Deus tu mest, equem salutare, recebe sempre tu bica e graças agere Domine Sancte Pater, omnipotens eterno Deus, qui unigenito Filho tu et Espírito Santo, unus es Deus, unus es Dominus, non in unius singularitate personae, sed in unius trinitate substantia. Quod ene de tua gloria revelante te credimus hoc de Filho tuo, hoc de Espírito Santo, sire diferentia discretione sentimus. O de confessione vera sempre terneque deitatis, et de personis proprietas, in essência unitas, et de majestata dure dure qualitas. Quam laudant angelia,
bem forte que será fim, fino a chance de clamar e potidie uma voz de centes. Santos, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleno sugelo de terra, glória tua, Hosana in excelsis, benedictus que venit in nomine Domini, Hosana in excelsis.
a secula seculorum. Oremos. Precepti salutari plusimoniti, et divina institutione formata de nos dicere. Pater noster, qui es in celis, santificetur nomen tuum, advenit regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostras. Et ne nos inducas in tentationem. Secula seculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Aius Dei, qui dolis peccata mundi, miserere nobis. Aius Dei, qui dolis peccata mundi, miserere nobis. Aius Dei, qui dolis peccata mundi, dona nobis pace.
trabantur homines deis que procedebant de ore dei. Dominus vobiscum. Oremus. Quae sumus omnipotens Deus, utilius salutaris capiamus effectum, quius per ec mysteria pignus accepimus. Per Domino nostrum, Iesum Christum, Filium Tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum, ite missa est. Quaerat in principio apud Deum, omnia per ipsam facta sunt, et in ipsa factum est, et nihil quod factum est. In ipsa vita erat, vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprenderunt. Fuit homum missus ad Deo, qui nomen erat Ioannis, et qui venit testimonium, ut testimonium per ebere de lumen, ut homines crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium per ebere de lumen, erat lux vera, quae illuminat homine, homo venit ut mundo. E mundo erat, e mundus per ipsum factus est, mundus eu non coniovit. In propria vente sui eu non receperunt. Quod quod alter receperunt eum, dediteis potestatem filius dei fieri. Is qui credit in nomine eius. Non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo natissunt. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis. Et dividimus gloria meius, gloria quasi unigenita patria, peno gratia et veritatis. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, a advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois desse desterro mostrai-nos, Jesus, bendito o fruto de vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Oremos, Deus, refúgio e fortaleza nossa, atendei propício aos clamores de vosso povo, e pela intercessão da gloriosa e imaculada sempre Virgem Maria, Mãe do vosso Filho, do bem-aventurado São José, casto esposo de Maria, dos vossos bem-aventurados apóstolos São Pedro e São Paulo e de todos os santos, ouvi benigno e misericordioso as súplicas que do fundo da alma vos dirigimos, pela conversão dos pecadores, pela liberdade e exaltação da Santa Madre e Igreja, pelo mesmo Jesus Cristo nosso Senhor. São Miguel Arcanjo, protegei-nos no combate, cobri-nos com vosso escudo, contra os embustes e ciladas do demônio. Subjugue-o Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipes da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém.
Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Sacratíssimo coração de Jesus, Sacratíssimo coração de Jesus, Nossa Senhora Aparecida, São Pedro Apóstolo, salvai nossas famílias, Jesus, Maria e José, salvai as nossas famílias. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito bem, meus irmãos, dá dois avisos só, pode sentar um pouquinho? Já vai acabar, já acabou. Primeira coisa, depois da missa eu vou dar uma catequese. As pessoas que vão se preparar para a primeira comunhão, crisma e batismo de adultos devem participar, se mais alguém quiser participar também. São sempre catequeses, aulas que a gente vai dar durante todo o ano, se Deus quiser. Eu vou assumir essa catequese sempre depois da missa. Por isso, quem for confessar, chegue sempre antes, para não acontecer o padre ter que atender depois, porque aí vão ter que esperar eu terminar a catequese. Não tem problema, graças a Deus, não tenho esse problema de preguiça, mas o tempo vai passando, né? Então, vamos fazer assim. Depois, na próxima quarta-feira, eu vou começar a celebrar a missa lá na igreja de São Francisco de Paula, no Largo de São Francisco. Às quartas-feiras, às 8:30 da manhã, no começo do dia. Não pode ser antes, porque a igreja abre às 8. Para dar tempo a gente arrumar as coisas, às 8:30 eu vou celebrar. Quem puder participar, faça aí um esforço, né? Vai ser a missa durante a semana, né? Vamos ver se a gente consegue outros dias, vai depender se houver pessoas, né? Para o padre, eu vou aproveitar o dia que eu venho ao Rio, trabalho lá no tribunal, trabalho também na cúria, eu venho sempre nas quartas-feiras e vou aproveitar esse dia para começar com a missa lá, e a partir dessa quarta-feira agora, dia 9. Então, por favor, quem puder, participe, estiver ali pelo centro, né? Às 8:30 da manhã. Eu gostaria que fosse ao meio-dia, mas meio-dia já tem outra missa, por isso vai ser mais cedo, tá bom? Vamos então em frente, caminhando, organizando aqui nosso trabalho. Vou também, se Deus quiser, começar o catecismo para as crianças, se houver algum pai queira matricular seus filhos, sua filha, a partir dos 7 anos de idade. Depois então procure, cadê o Fábio? Procure o Fábio, a esposa do Fábio, a Michele. Vai no privado lá, procure Michele ou Fábio e já dê o nome para a gente poder ver se dá para formar uma turma para depois da missa, no domingo, a gente poder ter. A nossa aula hoje vai ser no salão ao lado, né? Para a gente poder ficar mais à vontade. Então Deus abençoe a todos, tenha um bom domingo, uma boa semana e salve Maria.